Menina Malina, uma história sobre a gestão do tempo para crianças. Marina Malina é uma princesa que troca o dia pela noite. Seus pais não sabem o que fazer para mudar isso e recorrem à sua fada madrinha. Com ela, a princesinha aprende sobre o tempo de brincar, comer, dormir e também o de aprender. Texto em letra bastão. A ovelha rosa da Dona Rosa. Nessa história, descobrimos por que a fazenda da Dona Rosa é tão especial. Claro, por uma ovelhinha que tropeçou em uma lata de tinta e ficou toda rosa. Um enredo que fala sobre a amizade, aceitação, diversidade e inclusão. O texto todo em letra bastão. A lagarta comilona. A lagarta gosta muito de comer as folhas da amoreira. Toda vez que se alimenta, admira o voo dos amigos e comentam como é bom voar. Ela sonha com isso, mas se acha pesada demais para conseguir. O seu sonho e uma amizade com uma borboleta vão levar ela para outro lugar. Uma história sobre amizade, leveza e transformação. O texto todo em letra bastão. Confusão na montanha. O que você faria se visse um ovo descendo em disparada montanha abaixo? E se o ovo viesse acompanhado de batatas, tomates, beterrabas e cebolas? Confusão na montanha é uma história cheia de emoção, aventura e fantasia que vai levar você a uma viagem no mundo da imaginação. O livro tem um QR Code que acompanha uma música composta inspirada nessa história. Texto em letra bastão.